Pai eterno, Deus Todo-Poderoso, Senhor dos Exércitos, nós nos colocamos agora diante do Teu trono de graça, não confiando em méritos humanos, não apoiados em forças naturais, mas sustentados exclusivamente pelo sangue do Cordeiro, pelo nome que está acima de todo nome, pelo nome de Jesus Cristo, Filho do Deus vivo. Entramos na Tua presença com temor e reverência, reconhecendo que Tu és o Deus que eras, que és e que há de vir, o Deus que governa gerações, que estabelece princípios eternos e que jamais perde o controle da história, das famílias e das linhagens. Declaramos que este ambiente é consagrado ao Senhor, que toda distração, toda interferência e toda resistência espiritual cai por terra agora, porque invocamos o nome santo do Senhor, diante do qual todo joelho se dobra nos céus, na terra e debaixo da terra. Nós exaltamos a Tua soberania, reconhecemos a Tua santidade, proclamamos a Tua justiça e nos submetemos à Tua autoridade absoluta. Tu és o Deus que conhece o passado, o presente e o futuro. O Deus que sonda as gerações, que vê além do tempo e que conhece cada raiz espiritual que tentou se estabelecer na história familiar. Nada te é oculto, nada te surpreende, nada foge ao teu olhar. Por isso, Pai, entramos agora não como vítimas, mas como filhos, não como escravos do passado, mas como herdeiros da promessa, lavados, remidos e justificados pelo sangue de Jesus. Neste momento nos humilhamos diante de Ti, rasgamos o coração e não as vestes, e declaramos arrependimento profundo por todo pecado consciente ou inconsciente, pessoal ou geracional, que abriu portas espirituais ao longo da nossa linhagem. Confessamos diante do Senhor toda iniquidade herdada, toda transgressão repetida, todo padrão de pecado que se manifestou de geração em geração. Renunciamos agora, em nome de Jesus, a todo acordo consciente ou inconsciente feito por nossos antepassados com práticas idólatras, feitiçaria, ocultismo, espiritismo, pactos malignos, alianças com trevas, derramamento de sangue, injustiças, adultério, rebeldia, violência, mentira, orgulho, avareza e toda obra da carne que contrariou a Tua palavra. Nós confessamos que somente o sangue de Jesus tem poder para nos purificar de todo pecado e nos libertar de toda maldição. Declaramos que não somos definidos pela história dos nossos pais, avós ou gerações passadas, mas pela obra consumada da cruz. Onde o pecado abundou, superabundou a graça. Onde a maldição tentou se estabelecer, a bênção do Senhor prevalece. Onde houve legalidade espiritual para o inimigo agir, agora há arrependimento, confissão e renúncia, e toda legalidade é anulada pelo sangue do Cordeiro. Neste instante, nos colocamos espiritualmente na brecha, como sacerdotes diante do altar, e declaramos que toda maldição hereditária que tentou se manifestar na nossa linhagem está sendo confrontada pela verdade da palavra de Deus. Toda repetição de dor, toda sequência de fracasso, toda cadeia de enfermidades recorrentes, toda herança de miséria, escassez, destruição emocional, separações, mortes prematuras, opressão espiritual, vícios e cativeiros emocionais está sendo trazida agora à luz do Espírito Santo. E onde a luz chega, as trevas não permanecem. Em nome de Jesus, nós quebramos agora todo o ciclo espiritual negativo que se repetiu ao longo das gerações. Declaramos que padrões antigos não governam mais o presente, que laços espirituais antigos estão sendo rompidos, que cadeias invisíveis estão sendo quebradas pela autoridade do nome de Jesus. Toda palavra de maldição liberada contra a família, toda sentença espiritual lançada por bocas humanas ou por forças espirituais malignas perde sua força agora. Nós cancelamos, anulamos e declaramos sem efeito toda voz que se levantou contra esta linhagem, porque a última palavra vem do trono de Deus.
Pai, nós declaramos que somos uma geração de ruptura, uma geração levantada para quebrar cadeias, uma geração marcada pela redenção. Onde os nossos pais caíram, nós nos levantamos pelo poder do Espírito Santo. Onde os nossos antepassados erraram, nós escolhemos obedecer. Onde houve morte espiritual, nós declaramos vida. Onde houve escravidão, proclamamos liberdade. Onde houve vergonha, declaramos honra restaurada. Não aceitamos mais carregar fardos que não nos pertencem. Não aceitamos mais sofrer consequências espirituais de pactos que não fizemos, porque estamos debaixo de uma nova aliança, selada pelo sangue de Jesus. Agora, em autoridade espiritual, nos posicionamos contra toda força que tenta reivindicar direitos sobre esta linhagem. Todo espírito que se alimentou de pecados geracionais, toda entidade que se fortaleceu por brechas antigas, toda potestade que operou no silêncio das gerações, ouça agora a voz da autoridade espiritual. O sangue de Jesus é contra vocês. Vocês não têm mais acesso, não têm mais direito, não têm mais permanência. Esta família foi comprada por alto preço. Esta linhagem foi marcada pelo sangue do Cordeiro, e aquilo que Deus purificou não pode ser reivindicado pelas trevas. Pai, nós entregamos agora não apenas o passado, mas também o presente e o futuro. Consagramos os filhos, os netos, os que ainda nascerão. Declaramos que a herança espiritual não será mais de dor, mas de bênção, não de opressão, mas de liberdade, não de perdição, mas de salvação. Que a partir deste altar espiritual, uma nova história começa a ser escrita, não segundo a carne, mas segundo o Espírito. Que haja um marco espiritual agora, um divisor de águas, um antes e um depois, porque o Senhor está visitando esta linhagem com poder, com cura e com redenção profunda, estabelecendo fundamentos novos que não serão abalados. Fundamentos eternos firmados não na fragilidade humana, mas na rocha que é Cristo Jesus. E nós prosseguimos diante do teu altar, ó Deus de Abraão, de Isaque e de Jacó, reconhecendo que tu és o Deus que visita gerações não para destruí-las, mas para restaurá-las, curá-las e alinhá-las ao teu propósito eterno. Agora, Pai, pela autoridade do Espírito Santo, avançamos mais profundamente neste clamor, porque sentimos o teu mover, percebemos a tua presença e discernimos que cadeias estão sendo quebradas no mundo espiritual. Em nome de Jesus, nós declaramos que toda raiz de iniquidade que tentou se esconder nas profundezas da linhagem está sendo arrancada agora. Toda raiz que produziu frutos amargos, toda raiz de rejeição, abandono, medo, culpa, fracasso, autossabotagem, enfermidade emocional e espiritual está sendo exposta pela luz do Espírito e arrancada pela autoridade do céu. Não apenas os frutos são tratados, mas a raiz está sendo destruída, porque o machado do Senhor está posto à raiz das árvores, e aquilo que não foi plantado pelo Pai não permanecerá. Nós declaramos agora que toda herança espiritual negativa perde força, perde domínio e perde continuidade. O que se repetia para destruir não se repetirá mais. O que se levantava para aprisionar não se levantará mais. O que operava em silêncio agora é exposto, confrontado e expulso pelo poder do nome de Jesus. Toda sentença espiritual antiga é revogada. Toda palavra lançada no mundo espiritual contra esta linhagem é anulada. Toda acusação do adversário cai por terra, porque quem acusa foi derrotado pela cruz. Pai, nós proclamamos que o sangue de Jesus fala mais alto do que o sangue derramado no passado. Fala mais alto do que pactos antigos, mais alto do que votos malignos, mais alto do que alianças feitas em ignorância ou rebeldia. O sangue de Jesus clama por redenção, por restauração, por reconciliação e por vida abundante. E agora, pelo poder desse sangue, selamos cada área da vida: mente, emoções, corpo, finanças, relacionamentos, ministério e destino.
Nada ficará descoberto, nada ficará vulnerável, nada ficará exposto. Nós liberamos perdão agora, Pai. Perdão profundo, verdadeiro e libertador. Perdoamos pais, mães, avós, familiares e autoridades que erraram, falharam, feriram ou abriram portas espirituais. Não carregamos mais pesos de amargura, porque a amargura gera novas cadeias, mas escolhemos o caminho da cura. Declaramos que o perdão limpa o ambiente espiritual, fecha brechas e fortalece a obra que o Senhor está realizando agora. Onde havia dor, o teu amor entra. Onde havia ferida, o teu bálsamo é derramado. Agora, Espírito Santo, enche cada espaço que foi limpo, preenche cada área onde cadeias foram quebradas. Não permitimos vazio espiritual, mas clamamos por plenitude. Que venha a tua presença, a tua glória, o teu fogo purificador. Estabelece novos padrões espirituais, padrões de obediência, temor, santidade, intimidade e compromisso com a verdade. Que esta linhagem seja conhecida não mais por quedas, mas por fidelidade. Não por opressão, mas por liberdade. Não por destruição, mas por edificação. Declaramos que uma nova herança está sendo liberada agora. Herança de fé viva, de comunhão com Deus, de discernimento espiritual, de prosperidade com propósito, de saúde emocional, de equilíbrio, de sabedoria e de temor do Senhor. Que os filhos cresçam em ambientes espiritualmente saudáveis, que os lares sejam altares, que a palavra de Deus governe decisões, pensamentos e caminhos. Que o Espírito Santo conduza cada passo a partir de hoje. Pai, selamos esta obra agora no mundo espiritual. Declaramos que nenhuma força contrária poderá reverter o que o Senhor estabeleceu. O que foi quebrado não será reatado. O que foi curado não voltará a adoecer. O que foi libertado não retornará ao cativeiro. Colocamos um selo de proteção espiritual sobre esta linhagem, sobre cada vida envolvida, sobre cada geração presente e futura. O selo do Espírito Santo, o selo da redenção, o selo da vitória em Cristo Jesus. Nós te agradecemos, Senhor, porque sentimos o peso da opressão sendo removido. Sentimos o ambiente espiritual sendo transformado. Sentimos a leveza da liberdade chegando. A ti seja toda a honra, toda a glória, todo louvor e toda a exaltação. Tu és fiel, tu cumpres a tua palavra, tu restauras o que parecia perdido. Declaramos que esta linhagem pertence ao Senhor, vive para o Senhor e manifesta a glória do Senhor. E assim, com fé, autoridade e reverência, nós declaramos que está feito, está selado e está consumado no nome poderoso, santo e eterno de Jesus Cristo, para a glória do Pai. Amém.